Primeiramente, você foi bem lá fora. Se você precisar de alguma coisa, venha me ver. E pra começar, aqui tem uma lanterna UV e um controle remoto. Se você der de cara com o volátil, coloque a lanterna na cara dele ou leve pra uma armadilha e acione o controle. Entendeu? Entendido. Ótimo. Agora, má notícia. Apesar do seu esforço, a missão do Bracken falhou. Caralho, ele tá bem? Ótimo. Agora você precisa voltar para a torre. Jade chamou todos os sentinelas e você está incluído. Crane falando. Seu relatório. Possível reunião com o líder da torre daqui a pouco. Compreendido. Confirme a identidade dele e nos contate assim que possível. Para com isso, ok? Parece que a missão do Bracken falhou. A Jade convocou uma reunião na torre. É uma oportunidade para finalmente conhecer o Bracken e confirmar a identidade dele. Crane. Escuta, Bracken e o time de Runners foram atrás de uma entrega ontem à noite. Ele perdeu o resto da equipe para os zumbis e foi atacado pelos homens do Rice, que espancaram ele e roubaram a entrega. Agora ele quer ir pegar a próxima entrega sozinho. Não podemos deixar. E você precisa me apoiar, entendeu? Pelo amor de Deus, você não consegue nem andar direito. Precisamos de você vivo, seu idiota! Ok, vamos entrar. Finja estar confiante. Bracken? Lena? Talvez você consiga convencê-lo. Jade, quem é seu amigo? Kyle Crane. Olha, Bracken, a última coisa que você deve fazer é voltar lá. Temos que arranjar outro modo, sem arriscar você. Tá legal, Crane? Eu vou. Eu posso fazer isso. Isso, sim. O Crane pode ir. Ele ficará feliz. Nossa, sem ofensa, cara, mas você não tem experiência. Você não pode... O Crane vai conseguir. Eu vou guiá-lo pelo rádio. A Lina tem razão, você precisa ficar aqui cuidando da torre, convencendo-os que o mundo ainda não acabou. Ah, inferno. Eu acho que a gente não tem outra opção, né? Tá, ok, tudo bem. Boa sorte, Crane. Jade, tem um minuto? Claro.
Eu falo com você num minuto. Olha, tem mais uma coisa que precisamos discutir. O Bracken foi severamente ferido lá fora. Mais do que quer que as pessoas saibam. Ele levou uma pancada na cabeça. Agora ele tá começando a ter convulsões e eu não tenho nenhum Loratrax. Duvido que alguém tenha. Deram medicamentos anticonvulsivos como doce quando a infecção começou. As farmácias esgotaram há semanas. É, tem razão. Como você sabia? O que precisa que eu faça, Alina? Tem um cara na cidade chamado Gazi. Ele não vive neste mundo, se é que me entende. A mãe dele tinha epilepsia, então ele costumava pegar remédio para ela todo mês. Ela morreu há 2 anos. Mas o Gazi continuou indo à farmácia para pegar o medicamento. Ele gosta dessa rotina. E Gazi pode ser muito... insistente. Então, continuarão dando o remédio. Acha que ele esteve estocando remédios o tempo todo? Se não estiver, eu não sei onde mais nós vamos encontrar. O Gazi mora embaixo do viaduto. Não mencione a morte da mãe dele. Ele não vai entender.
feliz? Gazi? Também. Não, meu nome... Gazi, seu troféu. Não discuta com o Gazi. Não adianta. É... Filho da puta, agora não! Charlie, Charlie, ceia de Charlie. Peguei. Que... Espere só até a mamãe ver isso. Beleza. Tá bom, vou ter que passar pelo telhado.
Olá, Gazi. Shhh. O filme começou. Mamãe está assistindo. Mamãe está... Então, Gazi faz todo mundo feliz. Sinto como se não tivesse nada lá fora. Consegui seu... Falando em bruxa, Bracken me pediu para entregar isso a você. Como a...